Boa noite, está começando mais uma Lep TV, segunda edição, e agora vamos aos destaques desta quinta-feira, 16 de agosto. Escritórios compartilhados se tornam tendência no Brasil e ganham adeptos no Piauí. Meta do Ministério da Saúde é imunizar 11 milhões de crianças contra poliomielite e sarampo. Redes sociais são utilizadas como ferramentas de negócio para quem busca uma renda extra. E ainda nesta edição, na última reportagem da série em homenagem ao aniversário da capital, vamos mostrar que o teresinense é bem eclético e curte todos os estilos musicais. Já pensou em ter seu próprio ambiente de trabalho com estrutura completa e com um custo menor do que uma sala comercial alugada? Assim é o coworking, uma nova modalidade de trabalho que é tendência em todo o país e já ganhou adeptos no Piauí. Espaço empresarial totalmente equipado e que oferece toda a estrutura de um tradicional escritório, mas que é compartilhado por diversos profissionais de várias áreas de atuação. Assim é o co-work, modalidade de trabalho que vem fazendo a cabeça de muita gente. Profissionais como Aquiles, que decidiu aderir ao esquema e só vê benefícios. Eu já conheci o Jamário, o empresário Jamário, contador, né, e sócio e proprietário do escritório, e a gente já desenvolveu alguns negócios antes, né? E aí ele iniciou com a ideia do co-work, eu fui pesquisar e dei o apoio também, concordei com a ideia e vi que os benefícios são bem maiores tanto para o proprietário quanto para quem vai se associar e trabalhar no co-work. Ele facilita muito, né? Tanto porque tem recepcionista, tem sala de atendimento, tem sala de reunião, tem tudo pronto e você já encontra um escritório pronto e para utilizar na hora que você necessitar, né? Para todos os tipos de ocasiões. Reduziu as tuas contas? Sim, muito. Os gastos de um escritório, eles são um pouco mais elevados, né? E num co-work fica bem mais acessível em relação aos gastos, sim. E também você conhece muitas pessoas no co-work, outros empresários, né? Você aumenta, né, o seu nicho de relacionamento. E com diversas possibilidades, os ambientes mobiliados têm salas de reunião, atendimento e trabalho compartilhado. E tudo com a certeza de baixo investimento e alta lucratividade. Jamário, há 2 anos, é proprietário de um escritório e agora decidiu apostar no segmento compartilhado, visando, claro, a ampliação dos negócios. O compartilhamento é o futuro. E hoje a gente tem uma estrutura aqui que a pessoa pode se aliar a gente e o custo-benefício é bem grande, né? É enorme. Hoje a gente tem planos mensais, né, para a pessoa trabalhar aqui no co-work, vai ter uma estação de trabalho para ela e, dependendo do plano que ela escolher, ela vai ter benefício de sala de reunião, sala de atendimento, vai ter café, vai ter água, vai ter uma área de convivência, né? Todo esse apoio para o empreendedor, vai ter uma economia muito grande, vai poder manter o foco no negócio dele e, além disso, pode ter um network com outros empreendedores. No co-work é possível fazer o próprio horário, contratar o espaço por tempo determinado ou ainda optar por um plano completo, em que o ambiente fica disponível durante toda a semana. A gente tem aqui de planos desde 30 horas até o plano do mês todo. O que é 30 horas? É 30 horas no mês para ela usar aqui no co-work. Porque tem pessoas que vêm e usam 2 dias no co-work no mês todo. Então a necessidade dela é 30 horas no mês. Então não precisa estar alugando um plano do mês todo, sendo que ela vai usar só 30 horas. E tem pessoas que têm que estar de manhã e de tarde aqui no co-work, porque um trabalho é muito maior com clientes e tudo mais. Não tem como estar trabalhando em casa, né? Então é melhor trabalhar aqui no co-work. A internet está cada vez mais presente no dia a dia das pessoas, seja no âmbito social ou profissional. E quem busca garantir uma renda extra tem apostado nas redes sociais como ferramenta de negócio. E a aposta tem tido resultados positivos.
Assim que a empresária Laís criou seu próprio empreendimento há cerca de um ano, decidiu apostar em uma ampla divulgação nas redes sociais. Ela conta com um perfil onde posta as novidades e os serviços, o que possibilita maior praticidade e alcance junto aos clientes. É uma forma de abranger bastantes clientes, né? E eu acredito que todo mundo hoje em dia aposta nas redes sociais. Temos um grande fluxo de clientes que são alunos da faculdade, por conta de estar na frente da faculdade. Então, elas procuram muitas promoções, né? E a gente também posta muito nossos trabalhos, resultados, que faz com que o público nos procure por conta disso. Eu acredito que o grande segredo hoje em dia, além das redes sociais, é você tratar bem o cliente, é a divulgação boca a boca, que a gente tem bastante cliente por conta disso também. E assim como Laís, nesse mercado cada vez mais ultraconectado, muita gente tem utilizado as redes sociais para divulgar o próprio negócio, aproveitando uma ferramenta online de grande alcance e de baixo custo. As redes sociais, elas hoje permitem à população criar, estar participando de comunidades. Não importa se elas estão no mesmo bairro, na mesma cidade ou até mesmo no mesmo país. Então, as diversas esferas da classe econômica, elas conseguem estar dentro de uma comunidade focada em um assunto específico. Então, seja para um produto, um serviço, isso ou uma causa, eles conseguem estar conectados manhã, tarde e noite em tempo real. E isso acaba afetando diretamente as estratégias das empresas para os negócios, porque não já extrapola o horário comercial de uma empresa em que ela pode se conectar com o seu cliente. E de acordo com o especialista, é necessário cuidados especiais para alavancar os negócios com as mídias digitais. Por isso, ele dá dicas importantes para garantir o sucesso no universo online. Primeiro que a gente tem que escolher as redes sociais de acordo onde está o cliente. Não é o gosto do empresário, por exemplo, se ele gosta mais de determinada rede social, que ele vai colocar naquela. Não tem que entender onde é que é. Dependendo do público, se é um público mais maduro ou um público mais jovem, dependendo da região, dependendo do gênero, tudo isso influencia onde está o público. Depois disso daí é saber quais são os comportamentos, quais são os interesses para oferecer aquilo que possa sanar tanto os desejos quanto as necessidades desses clientes, e sempre tratar muito bem, muita transparência. Isso hoje as redes sociais, elas conseguem trabalhar muito bem com isso, expondo marcas que não são transparentes. E veja a seguir: meta do Ministério da Saúde é imunizar 11 milhões de crianças contra poliomielite e sarampo. A campanha nacional de vacinação contra a poliomielite e o sarampo segue até o dia 31 deste mês. A meta é imunizar 11 milhões de crianças menores de 5 anos em todo o país. Em Teresina, foram disponibilizadas 104 salas de vacinação. A campanha nacional de vacinação contra a poliomielite e sarampo começou na última segunda-feira e nos principais postos de saúde a procura pela vacina já é visível. No hospital do bairro Primavera, na zona norte da capital, muitos pais trouxeram os filhos a fim de garantir a imunização. De acordo com a diretora de vigilância da Fundação Municipal de Saúde, a vacinação contra essas duas doenças é imprescindível para as crianças. O sarampo, por exemplo, pode trazer complicações graves. Não existe nenhum medicamento que mate o vírus do sarampo. Ponto. Então, a única prevenção que nós podemos fazer, já que o vírus está aí, é vacinar. Então, a vacina dá uma proteção
relevante, de boa qualidade. Essa proteção é após 10 dias da aplicação da vacina. E é muito triste a gente ver como que a criança fica num pós-sarampo. Inclusive, se tem complicação grave, como otite média supurada, drenando pus pelos ouvidos, pneumonias graves, miocardites, além de levar a uma desnutrição, porque a criança não consegue se alimentar. Então, vamos vacinar. Em Teresina, ao todo, 104 salas de vacinas estão imunizando crianças entre um ano de idade até menores de 5 anos, totalizando a meta de 49.330 crianças. No ato da vacinação, é preciso apresentar a carteira de vacinação das crianças e seu cartão do SUS, que pode ser feito na unidade de saúde. O que não pode é deixar de vacinar. O Brasil, desde 1989, tem o certificado de erradicação da poliomielite, mas ainda existe poliomielite nos países como a Nigéria, o Paquistão e o Afeganistão. Como nós sabemos que hoje a população se desloca com muita facilidade, então a possibilidade do vírus selvagem da poliomielite chegar por alguém que está infectado, mas não está doente, num aeroporto, numa rodoviária, e esse vírus selvagem se espalhar no meio ambiente, e nós correremos, então, o risco de ter paralisia infantil novamente. Então, o que é que nós devemos fazer? Vacinar. Porque a vacina oral da poliomielite, ela tem uma ação sobre esse vírus selvagem no meio ambiente. É importante lembrar que mesmo quem já recebeu a primeira dose de uma dessas vacinas, é necessário fazer o reforço. Nesse período do ano, o colorido das flores enfeita ruas e avenidas e deixa nossa cidade mais bonita. E para se manterem bonitas, as plantas precisam de água e nutrição, além da radiação solar. Já é no final de julho que muitos olhos se prendem à beleza da floração dos ipês, que chamam a atenção com tantas cores. Só que essa floração não é exclusiva deles. Quando começa a nossa primavera meio torta, outras plantas exibem suas belezas, caso das mangueiras e cajueiros, que com um olhar mais atento, também não passam despercebidos. Observando o ambiente, né, as paisagens em geral na nossa cidade, na cidade de Teresina, você pode observar que além dos ipês, ou pau-d'arcos, né, tem a floração já, vamos dizer assim, planejada para esse período, né, o período que inicia a primavera, de setembro até novembro, mas a gente encontra também outros indivíduos de outras espécies, de outras famílias com floração acentuada nesse período. Em decorrência de quê? Para a planta florescer, ela precisa de três fatores preponderantes, além da nutrição. Tá? Ela precisa ter, né, seu ritmo normal, né, seu ritmo hormonal. Ela precisa também de radiação, que é algo que a nossa cidade, né, nos permite ter durante todo o ano, e também de estresse hídrico. Disponibilidade hídrica é essencial para que a planta floresça. Então, quando ela se vê numa situação de estresse, né, e os hormônios entram em atividade, e ao mesmo tempo também a radiação auxilia nesse processo, porque viabiliza, né, a questão da transformação, né, da folha em flor. Com tantos fatores nessa influência, o ser humano pode ter um importante papel ajudando as plantas que trazem tantos benefícios para a nossa vida. Ele pode ajudar sempre mantendo, no caso, áreas verdes, né? Então a gente vê muito hoje pela especulação imobiliária, né, a questão de queimadas clandestinas, predatórias. Então, quanto mais áreas verdes a gente ter no nosso ambiente, melhor, porque dá a oportunidade dessas plantas florescerem. Ao mesmo tempo também regando, né, tendo cuidado de dar um adubo no momento certo, um suplemento mineral para a planta. Igual a gente, ela precisa de minerais, né? Precisa aí do cálcio, precisa do fósforo, precisa do potássio, né, para continuar seus processos bioquímicos. Então,
Se a gente consegue adotar, vamos adotar uma árvore, seja no quintal da nossa casa, seja numa via pública, seja numa praça, e a gente sempre fornecer para essa planta as condições ideais e necessárias, com certeza a gente vai ter uma teresina muito mais verde, uma teresina que atenda também a questão da disponibilidade de frutos, né, para atendimento à comunidade de uma forma geral, e também a questão da beleza cênica, né, para você andar numa cidade onde haja flores, né, atrai insetos, atrai pássaros, então toda a fauna e toda a flora agradece. E a seguir, na última reportagem da série em homenagem ao aniversário da capital, vamos mostrar que o teresinense é bem eclético e curte todos os estilos musicais. Quando o assunto é música, percebemos em Teresina gostos pelos mais variados ritmos: rock, sertanejo, samba, forró e até mesmo música clássica. O teresinense curte e abraça todos os estilos musicais. E é isso que vamos mostrar agora na quarta e última reportagem especial em homenagem aos 166 anos da nossa capital. Rizônia entre dois rios e que rebrilha o sol do Equador. Terra promissora que veste um verde exuberante. Teresina é assim, cidade cantada em verso e prosa. E assim como no Eno, a cidade verde continua a inspirar poetas e compositores, que retratam as paisagens e principalmente seus costumes. Exemplo disso é o maestro Aurélio Melo, que como ninguém soube descrever essa terra musical. E formou por aqui uma verdadeira escola de profissionais da música. Essa orquestra de câmara tinha apenas 20 músicos, estudantes de música, e com esse projeto nós compramos todos os instrumentos que é necessário para uma orquestra grande. Não mais uma orquestra de câmara, mas uma orquestra sinfônica. Colocamos mais estudantes, mais músicos. Ela saiu de 20 para 40. Então, quando a orquestra começou a se apresentar, essa orquestra de câmara comigo, em vez de 20, mais 40 músicos, todos bem vestidos, com aquele monte de instrumento, aí já deu aquele layout assim de uma orquestra sinfônica. E essa relação da música com os diversos cantos da cidade sempre foi intensa. Se nos anos 60 o rock dominava as paradas musicais de todo mundo, na capital não era diferente. Por aqui eram as bandas de baile que levantavam verdadeiras multidões. E os Brazinhas foram os pioneiros nesse movimento. A influência dessa música pop toda, principalmente dos Beatles, Renato e seus bluecaps, aí nós tivemos uma ideia de formar uma banda. Eu comecei a tocar a bateria pelo dom que Deus me deu. Eu desde cedo eu tocava pandeiro, saía para os bares, tocava, brincava carnaval, tocava pandeiro, pegava bumbo e tudo. Eu tinha aquela facilidade de tocar instrumentos de percussão. E aí meu pai tinha uma certa condição
a gente se reuniu com os outros colegas, que aqui eu vou deixar o nome deles, o Ernesto, o Francisco José, o Paulinho, o Getúlio e eu, que somos 5 fundadores da banda. E aí nós formamos um grupo, cada um com a ideia, e a gente juntou as ideias e procuramos botar em prática aquela ideia. E um dos maiores símbolos de todo o Nordeste é, sem dúvidas, o forró, que encontrou em Teresina um público danado de bom e apaixonado pelo sertão e o pé de serra. E um dos maiores representantes desse segmento é Luiz Gonzaga Alves Pereira, ou simplesmente Gonzaga Lu, que desde os 12 anos sabe o poder do som de uma boa sanfona. A morena de Gonçalves Dias, dona Cia, aviso pra sentar, que eu tô muito avexado, dessa vez não vou ficar. A vinda pra Teresina já foi em 94, já com um disco de vinil, o primeiro disco de vinil gravado, Gonzaga Lu, Forró, Swing, Energia, é um dos primeiros discos que eu, aliás, foi o primeiro disco que eu tive, que eu gravei e já vim com ele debaixo do braço para divulgar, correr atrás. A partir daí já com o nome artístico de Gonzaga Lu. Eu acho que Teresina é uma cidade que tem muita diversidade musical, sabe? Você tem o reggae, tem o pop, tem o rock, tem o thrash, tem vários tipos. Eu acho que para cada um tem um espaço garantido. E quem disse que Teresina não dá samba? Com uma musicalidade aflorada, os bambas sempre mostram que o molejo e o swing também é característico desse povo rico em sol, belezas naturais e bom humor. Teresina, pode ver. Primeira vez que eu vi um grupo de samba tocando em Teresina foi em cima de um caminhão. Hoje em dia a gente não tem mais costume de ver grupos tocando em cima de caminhão. Foi ali no bairro Monte Castelo, onde estava tocando o grupo Raça Brasileira, onde eu mando um abraço aqui pro meu amigo Tonhão, grande referência do samba no Piauí, o saudoso Ricardo, que eu me encantei, que eu cheguei e vi eles tocando aquele batuque contagiante, aquelas melodias, e eles cantando um bingo, bingo dançante em cima de um caminhão. E foi aí que eu me apaixonei, e logo ele despertou a atenção comigo, com os meus amigos, que é o Jean, o James, do grupo Estação, que a gente mora próximo. E aí a gente resolveu montar um grupo, brincando, por brincadeira, e hoje em dia a gente toca profissionalmente. Teresina tem um samba da melhor qualidade, Teresina tem grandes artistas, Teresina tem grandes compositores, grandes intérpretes, grandes músicos. Meu primeiro contato com a música, de fato, com o samba, já foi logo com o samba enredo, uma coisa que eu sou apaixonado até hoje, e com o tamborim, na ala de tamborim do bloco Herdeiros da Folia. Meu primeiro instrumento harmônico que eu comecei a tocar foi teclado. Toquei teclado um bom tempo, daí eu fui, passei para cá, para o violão. Daí eu fui desenvolvendo no violão, sempre sozinho, nunca tive aula de ninguém. Eu observava algumas pessoas tocando, algumas pessoas que eu tinha um respeito, que eu tinha referência. E eu consegui unir o útil ao agradável, né? O amor pela música, pelo instrumento, pelo samba também. Carnaúba, Cajumina, eu sou feliz em Teresina, pode ver. E em uma cidade que respira música, o forró, o samba e o clássico dividem o mesmo espaço. Mas foi em terras teresinenses que o rock se estabeleceu e encantou. E a Cidade Verde foi o refúgio de quem curte esse som característico. Tisso Marechal e Ortiga Júnior são testemunhas desse apogeu na capital. Andava nua na rua, sozinha às 3 da manhã. Fácil na sua, sem par e sem lugar. E lá pelos anos 80, eu estava na antiga feirinha, na Praça Saraiva, tocando. Tá, um amigo, César Filho, me viu tocando e me apresentou aos outros amigos do Vênus, que era uma banda de rock que estava surgindo na época. E aí a gente começou a ensaiar, eu entrei na banda, a gente fez o Vênus, nós gravamos ainda um disco nos anos 80. Esse disco até hoje ele é um disco mitológico, né? Muito disputado. Nós fizemos inclusive o retorno da banda no ano passado em um grande festival aqui, o BB Rock. Depois disso aí a gente fez o Avalon, eu e o outro guitarrista, o Ico Almendra, né? Uma banda mais ligada também ao rock pesado, mas uma vertente mais pesada ainda do que o Vênus. Segunda metade dos anos 80, Teresina, Diocesano, para ser mais exato. Era aluno do Colégio Diocesano, era um
onde havia uma efervescência cultural muito voltada para o lado do rock and roll, por conta da primeira edição do Rock in Rio, naquela época, os alunos respiravam essa atmosfera de rock. Sempre houve essa ligação da cidade com o ritmo, né, com o estilo de vida rock and roll. A primeira apresentação foi no ano de 1990, lá no pátio do colégio, com a banda Invasão Domiciliar. Meus amigos Humberto Alexandre, André de Souza, Ricardo Alexandre, uma galera que o Daniel, e essa é uma galera que a gente traz junto até hoje, não só como companheiros de banda, mas como irmãos, vai se criando uma irmandade. A musicalidade tem muito mais a ver com Teresina do que muita gente possa imaginar. Além dos diversos gêneros ouvidos, reouvidos na capital, também sua tradição, sua cultura servem de inspiração para artistas locais quanto nacionais. Ou vai dizer que você não lembra dos trechos Aí Troca, Quem Troca, Destroca ou Cajuína Cristalina em Teresina. Uma cidade cantada e recantada pela sutileza de sua beleza. Parnaíba, Piauí, Timor, Paçoca é bom, beijo, Baião de dois. Aqueles olhos nada frígidos, aquela boca louca pra fazer o mal, ela nunca soube ser normal. Aí troca, quem troca, destroca, minha Teresina, não troco jamais. Aí troca, quem troca, destroca, minha Teresina, não troco jamais. Parabéns, Teresina, 166 anos. E a gente encerra a Alep TV segunda edição de hoje, parabenizando a nossa cidade pelos 166 anos de história. Uma boa noite para você aí de casa e até amanhã. Do verde exuberante que te veste, ao sol que doura a pele e a tua gente, refúgios cristalinos em chão agreste.